Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O dia acaba de amanhecer no sertão pernambucano. Já estou chegando na casa de seu Olavo Martelino. Seu Olavo, é falado que nunca vi. Tudo bom, seu Olavo? Tudo bom, e lá, como é que vai? Tudo em paz. Seu Olavo, eu vim hoje para nós ir para a roça de milho. Vamos agora, não faça serviço aqui não, meu filho. Não faça serviço não? Faça não. Eita, e aí, tá terminando as quebrações do milho? Tô. Tá, hoje acaba. Hoje acaba, né? Pronto, hoje veio dois rapazes para ajudar na quebração do milho. Vem para cá, menino. E eu fico satisfeito. Então agora vamos para a roça, né? Eu fico satisfeito. Vem para cá, menino. Vem para cá, Leandro. Eu trouxe o Leandro e o Paulinho para a gente estar interagindo mais seu Olavo e hoje. Tudo bom, Leandro? Tudo bom, Antônio. Beleza, preparado? Estamos preparados para tudo. Isso. E aí, Paulinho? Não para briga, né? Não para briga. Trabalho é enorme. Pois nós vamos para a roça do seu Olavo, mas o senhor agora e vamos quebrar esse milho. Se Deus quiser, hoje nós vemos o fim. Pois vamos. Pronto. Vamos, que aí eu digo, eu vou logo lá. Senhor, nós vamos ser lá e vemos. Muito bem. Servir, já botei a colar, já botei a mão. Tá bom, seu Olavo. Seu Olavo, e os bodes? Como é que estão os bodes, as criação? Estão aí jogadas de todo jeito aí. E é. Todo jeito. Mas sempre crescendo o rebanho. Hã? Rapaz, sempre, né? Aumentando. Agora que os carros estão dando lá para matar meus bodes. Por causa da pista, né? É. A BR passar aí a 232. É, isso é, Tony. Que maravilha. Eita. É. Essa daqui não deu ainda não. Aquela não deu. Aquela, é aquela amanheceu com... Não, é quase tudo. Aquela, uma ovelha com borreguinho. O produtor é orelhinha? É. Tá com lá. Aquela amanheceu com uma, aquela com dois. E eu tô na luta aí. Graças a Deus. Nem aquela. Aí eu vou buscar de comer pra ela. É boa de leite também, né? Hã? Parece, a cabecinha já se chamou. É boa de leite, a uva dela. Aí um ali, deu cabrito, tá ali, com a corda arrasta, não quer o cabrito, mas eu boto pra mamar. Não pariu, crie! É, meu, é verdade. É, eu sou assim. É, vamos lá, Tony. Vamos lá, senhor lá. Vamos lá que eu vou terminar minha luta. É isso aí. Pra nós é uma alegria imensa estar mais uma vez aqui, visitando o seu Olavo aqui no Três Riachos. Pois é. E no dia da desbuia nós queríamos estar presente também, seu Olavo, pra gente. É, eu vou mandar dizer. Tá bom, seu Olavo. Viu? Eu vou mandar dizer. Explica minha roça como tá. Eita, senhor. Isso mesmo. A roça de milho é daqui mais ou menos uns 500 metros, né? Não, é pertinho aí. Ah, é aquela que eu fui naquele dia, mais cida. Quando estava o milho verdinho. É. Muito bem. Selagem, né, Selagem? Oi. Selagem ou é pedra? Selagem. Hoje amanheceu um dia assim, nevoado. Uma friazinha boa. Amanheceu com vontade de chuva. Léo me dou na lenha, velho. Daquele poste pra lá só é roça de milho. É. Pode chamar ela aí, velho. É que eu vou lá deixar os meninos, aí vem trazer de comer pra casa dali, pra aquela já trouxe. É assim, meu filho. Dá água nesse poço, seu Olavo? Não, deu água, mas secou. Secou. Eu só tenho água enquanto o açúcar aqui em riba tem. Se bater um inverno bom aí, ela assusta também. Enquanto o açúcar tiver água, ela tem. Ela tem. Mas não sei. Ah, então ela não pegou a veia, não. Hã? Ela só pegou a veia do açúcar lá. Mas que foi? Que com 10 metros ela deu água aí. Quando secou, é o choro. Tudo, é o choro, né? Do açude. Foi. Não foi. Via, não. 10 metros ela deu água. Eu acho que foi. Agora, Tony, o cabo só tem parte se quiser. Esse ano que entra, se eu lá for vivo, ele vai tomar esse maçapê todinho. Danar mim. Se eu me der a pá, eu fico satisfeito. O senhor tem palma? Tem não. Meus bichos não compram um, não. Não? Não. Os de olé ali compram, se acaba. Logo também eu não tenho. Mas já experimentou colocar a palma com o ferengue? Não. Pronto, bota. Sabe que tá aqui o senhor em cima. Eles comem. É, eu logo, eu não tenho uma palma. Sim, aí o senhor pode plantar um pedacinho de palma. Aí o senhor pega, quando for cortar, aí pega o milho moído, aí pode misturar. Ali bota era um cheio. Pouquinho de sal. Aí eles, ó. Entendeu? É. Não. Agora eu tô. Essa palma carretão, a bicha, eu tirei 1000 folhas de palma num pé só ali. Mas... 1000 folhas de palma num pé só, dessa carretão. É, era a sexta tarefa de palma que eu tinha aí. Mas aquela mosca branca deu, acabou. Mais uma. Acabou. Mas daquela orelha de
burro ou da... Aquela... Da palma... Que chama orelha de lebre. Um da folha redonda. Fazer para os ganchos. É, da folha redonda. Tem uma nova palma, né? Chegando aí na área. Tem um modelo novo agora aí. Tem. Vamos dar no campeonato de uma folha, mas eu acho que é pouca. Mas tira um dia para nós ir buscar, a gente vai buscar na picapezinha. Vai mesmo? Vai, aí nós estamos ela cheia. Ah, conversa bonita. Até 700 quilos a bicha aguenta. Quero ver assim. E se não achar por aqui, nós vamos buscar onde tem, hein? Onde tiver. É. Eu acho que todo criador tem que ter a palma. É. Entendeu? É. Olha aí as ovelhinhas. Uma meia dúzia de borreguinho, tudo fraquinho. Tem um tubo cada cubá. Tem outras ali dentro, estão comendo meu mim. E eu não... Só não pode deixar de criar. Hã? Sempre tem que criar, né? Ah, não. Tem que deixar de criar. O gado, eu não quero nem saber de gado, vendi tudo. Agora o ver. Você acha melhor criar a ovelha do que o gado? O rei bode. É que gado não tem quem cuide de leite, então pra que eu criar? Eu tava tendo um dia ano passado. O pasto pra gado é fraco, né? Hã? É fraco, pasto não tem muito. Pasto? Tem roça grande aí no senhor, né? Não tem, manga. Aí, esse carro só tem no começo do inverno. Peguei essa semana. O açúcar secou. Eita, menino, eu tô aqui. Vai rolar os martelinos. Quebrando milho. Pasta de 2021. Vem pra cá, Leandro. Vem mostrar aqui as espigas de milho, Leandro. Olha, gente. O milho do homem deu bom. Ó, cada espigona, ó. Cada espigona de matar um bode, né, senhor? Mostra aí, senhor, pra o pessoal ver. Deu ruim, mas deu bom. Tô satisfeito. O senhor é um felizardo, senhor. Felizardo. Vai tirar o meio das galinhas sossegadas. É só mostrar pro pessoal aqui, Leandro. Mostra aqui, Leandro, ó. Aqui é um baixinho muito bom, gente, ó. Não pode espalhar não, mas eu vou espalhar o mesmo um, vou mostrar. Ó aqui, ó. Na roça de Olavo de Joaquim Martelino, no Três Riachos. Milho do bom. Hoje a gente veio dar aquela força pro nosso amigo. Eu vi ele ontem e ele falou que... Estava perto de terminar a quebra do milho, mas a gente tinha um pedaço bom dele. Depois eu vou levar dois amigos mais eu, nós vamos trabalhar mais um senhor. O senhor lavou hoje, nós terminamos, será a quebra do milho? Acaba. Hoje não acaba, né? Termina, se eu quiser. Então, gente, ó. Tá sequinho o milho do homem, tá no jeito de... De torrar e fazer pipoca. Torrar e fazer pipoca. O senhor lava sempre alegre. Nós vamos quebrando, despejando nesse saco aqui, carregando para lá nas costas. Deixa um joinha, porque é por aqui... Que vê o homem do campo, o homem da roça trabalhando. É. O senhor Olavo está indo nessa cadeira, é, né? Essa é a sua. Minha é essa outra. Eu estou ocupado. É. Vamos, ó, eu vou terminar aqui. Você está ocupado? É a vida do homem certo mesmo. Então a gente está mostrando aqui. A vida do agricultor. Justamente. É meu amigo, é meu parceiro, seu Olavo. Nós estivemos aqui, não foi, seu Olavo? Na época da limpa. Aham, foi. Mostramos e a gente prometeu de voltar aqui na casa do milho e hoje nós estamos aqui. E se tudo der certo, for permissão de Deus, no dia da virgulha, nós vamos estar aqui, mas seu Olavo. De novo. E vamos trazer Leandro, vamos trazer Paulinho, vamos trazer mais uns dois colegas mais ainda para jogar milho na boca da mata. É isso aí. O Leandro aqui já é parceiro nosso aqui do canal, já sempre com a gente aí. E você deixa aquele seu like, deixa aquele comentário bacana. Nós já estamos nesse finalzinho, ó, aqui perto desse chuveiro, que já é um finalzinho, mas tem outro taquinho ali. E vamos daqui a pouco terminar a quebra de milho do ano de 2021 aqui na roça do seu Olavo. E estamos felizes por isso, gente. Hoje está indo voada onde o sol está lá, tá? Toda a nuvem, ele vai mostrar. Hoje está indo voado, está um clima gostoso para trabalhar. Vou saber para lá, Tony. Pronto, e eu vou seguindo aqui. Outra coisa. Nós estamos também fazendo colheita de girimum. Abroba, né? Já colhemos quantas abrobas, Leandro? Mais ou menos? Rapaz, acho que já tem quase 10 já, viu? 10 já. Abroba todo canto aqui no meio da roça. A gente vai quebrando, vai derrubando assim, ó. Pra... É. Já pensou, gente, um anguzinho com carne de galinha? Ó. Aquele cuscuz. Bem delicioso. Faz uma farofinha de ovo. Ó.
bom demais, né? Coisa da roça, coisa da natureza. Essas terras são muito boas de milho, muito boas mesmo. Então, você está com saudade? Você está na cidade grande? Está com saudade da roça? Vem para cá, vem para o sertão. Vem para o canal Mamoeiro. O canal Sertão Mamoeiro vai estar sempre interagindo. A gente mostra a feira livre. A gente mostra o homem trabalhando na roça, as plantações, as colheitas, casa de farinha, engenho, tudo. Viu? Aqui não é um segmento só. Aqui é diversos segmentos. É o segmento sertão nordestino. Nordeste. Então, a gente mostra a caatinga. A gente mostra o bode da caatinga. Estou aqui na roça do seu Alagio, um homem criador de bode. Cria muito bode. E aí a gente vai mostrando tudo. É por aqui que você viaja. Certo? Então, vamos fortalecendo com aquele joinha, compartilhando e mostrando para o Brasil e o mundo o povo sertanejo. Essa terra é uma terra muito boa. Olha, mostra aqui, lembra? Essa abrobeira florando. Em plena terra seca. E a terra aqui está muito seca. Mas a gente já colheu diversas abrobas aqui. E não sei o que o senhor lá vai fazer com as abrobas. São umas abrobinhas pequenas, mas vai colher. Para alguma coisa ela vai servir. É isso aí, gente. Estamos aqui mais seu Alagio. Eita, seu Alagio. Vamos lá. Aumentei o saco aqui, menino. Olha o bico aí, olha que ferroal. Que bicho é esse? Olha um caranguejo, né? Aí, aranha de bigorra. É isso aí, gente. Se fosse numa carroça ou num tatuário, era de jeito. Não, não. O saco tá rasgando? Tá rasgando. Não tá descendo, não. É isso aí, gente. É o trabalho da roça. Isso. Soltar aqui a boca do bicho. E aí, vamos? Aí, encheu! Então, gente, nós vamos carregar o milho. Vou levar um saco desse. O Leandro vai mostrar a nossa caminhada. Senhor, o senhor sente saudade do tempo das quebradas de milho quando o senhor era mais novo? Quem é que trabalha mais o senhor aqui, senhor? Rapaz, quem mais meu trabalhador aqui era Benício, Pedro Jacó. Aquele que morreu enforcado de Maripajaú. Aquele era o meu trabalho. Titinha? Sim. Cícero, era Cícero, né? Esse não lembro dele, não. É, tu lembra. Eu lembro, ele era meu amigo, nós jogava a bola junto. Podia deixar ele, mandar ele vir pra roça. O carniço é bicho morto. Tem um bicho voando lá, né? É. Podia deixar ele aqui na roça, ele trabalhou mais de 3 anos. Um migué que gosta de jogar baralho lá em Chico Preto. Sim. Aquele migué, ele trabalhou mais de aqui 4 anos também. Podia entregar a roça aí. Que ele se virava. Ele dá conta. Eu acho bom o cabo macho. Certo. O senhor também vinha falando que Januário trabalhou muito aqui. Foi. Com Madnuca, Ana, Toninho, Maria de Bio, Dora, que era mais. Azira de Benício. E o cardume de gente pra aqui. Põe a feijão, quebra a milho, põe a fava. Aí direto aí. Fava, algodão, na época do algodão. Poxa, menino, aqui não tem algodão, ninguém põe mais algodão do que nós, não. Mané vinha logo, era na época 4 mil pra sair cheia. Sair cheia de algodão. Sair cheia. Então, gente, nós estamos aqui na roça desse homem sertanejo que começou a trabalhar ainda na sua infância. Sempre criou seus bodinhos, sempre criou suas ovelhas, seus animais. Até gado, deixou de criar gado, mas criou bastante gado também. Esse é o Olavo de Joaquim Martelino. Aqui do sítio Três Riachos, então a gente tem a honra de estar na roça dele mostrando o dia a dia. Agora eu vou levar o saco de milho, nós vamos levar lá para rumo. A carroça dele está com problema no pneu e nós vamos levando o milho nas costas dele. E o milho quebrando. O milho parado só um pouquinho, só para mostrar que eu também preciso mostrar que trabalho também, né, senhor? Tem que fazer a fisca. Ô garotinho, meu menino, leva mais não. Pega aquele saco furado e bota a broba em rio, manda o vento que eu vou levar isso para cá para queimar. Bota a unha com a gente. Pois ó, deixa eu mostrar pro pessoal aqui. Que tu também trabalha, né, pô? Bora! Vamos embora!
Santana, Serra Mantelinha. Vem com nós. Isso aí, deixa o joinha. Compartilha. É o povo que está aqui. Como é que está aqui? Está aqui a perna do cano? O homem do campo, o homem da roça, está ficando tudo. Aposto, hein? Já vi conversar desses menininhos, eles vão vir na de boiada. Mas você, viu? Tá bom. Se tivesse que estar mais ocupado, você é do dia que está ocupado. Não, mas pode marcar que eu venho. Vem? É. Tá. O nosso trabalho agora é esse mesmo, é só filmando. Eu não tenho. Agora de só outro, eu não tenho quem me ajude, não. Porque dá para ser difícil que mais vem. Eu vou através. Foi premiado, porque esse é o milho deu muito bom, gente. Cada espigona, ó. Deu até mais ou menos. Mais ou menos mesmo. Deus abençoe sempre esse homem sertanejo. Até vim para dar os botes, para dar as orelhas, para dar as galinhas, né, senhora? É. Agora estou dizendo que vai dar mais 20 sacos. Ah, sim. Com certeza. E ainda tem muito milho na roça ainda. Uhum. Mas vamos lá buscar mais. É. Oi, senhor lá, quiser mandar um alô para os meninos lá, para Cheirinho, para... eles estão assistindo a gente. Então? Então. O menino de Tonha de Ana também. Então. Pessoal aí do Mamoeiro, pessoal aí de... Eu falei para eles que quebra milho hoje. É, né? Pois, o pessoal na Bahia também estão assistindo a gente, em toda a região, em Presidente Dutra, Bahia. Alô, meu amigo Davi. Então é isso. O amigo Davi lá, ele planta mamona. Uhum. Eles tiram a carreta de mamona lá na Bahia, Presidente Dutra, naquela região ali perto de Irecê, naquele meio... de mundo ali. Então, então eu ainda vou visitar aquele povo, se Deus quiser, ainda vou estar naquelas roças, que o repórter Matuto vai andar o Nordeste inteiro. Eu quero andar todos os estados do Nordeste visitando os agricultores. Então, gente, continuamos a nossa programação e vamos seguindo em frente. Vamos seguindo em frente. Vamos embora. Agora tem coisa, hoje está frio, hoje está voado, as imagens chegam escuras, né, então? Uhum. Porque, gente, só hoje não saiu. Saiu, mas está escondido entre as nuvens. Agora aqui, garotinho, quando vem chover, não tem nem de sol. Então, nós, quando chega o mês de novembro, dezembro, acho que está só o chão. É isso aí, gente. Terminamos a quebra de milho do seu Olávio. Tá aqui uma ruma de milho. Seu Olávio, o senhor avalia essa ruma de milho em quantos sacos de milho, seu Olávio? 22. O senhor avalia em 22. É. Agora vamos para a opinião de Leandro. Leandro, foi 20. Tu avalia em 20, 20. 20 fechado. 20 fechado. Olha que a ruma de milho é grande, viu? Ah, que tira foto dessas espigas. Opa! Espiga de milho. A mais grande. Para nós plantar lá no Mamoeiro. Essa é a maior, né, Paulinho? Muito bem. Paulinho, a tua opinião aí sobre essa ruma de milho. Quantos sacos, Paulinho? Rapaz, eu digo que dá 20 também. Dá 20? Dá. Ah. O ano passado era quase desse tamanho. Deixa eu ver aqui, eu vou dizer aqui. É porque é meio miúdo, não rende. Vou dizer 24 sacos. Pronto, 24 sacos. Aumentou 2 sacos na minha opinião. Pois é. E aí, catei o milho logo. Cata as espigas dele. Uhum. É, qualquer coisa serve, viu? É só pra gente fazer a cimento lá. Tá? Uhum. Viu? Vou levar aqui. Um desses vai levar. Eu levo. Ó, Paulo, você pega, viu? Se você tiver bem cheinha, eu vou ficar balé.
escolhi umas espiguinhas, gente, pra gente plantar lá nas terras do Mamoeiro. Esse milho é muito bom, é um milho ligeiro e bom. Não, senhor Lavo, tá bom. Muito bom. Bem demais. Tu manda me avisar que eu... Eu vou lá na tua casa dizer a vocês. Lá. Pronto, se eu não estiver em casa, pode deixar o recado aqui mesmo. Digo o dia que eu venho. É, eu vou, eu gosto de marcar logo com antes e com fuga. Uns 3 dias antes. É, tá bom, senhor. É, amanhã eu vou lá nos grossos, caçar o trator. Eu estou achado para fazer cerca do riacho, só que eu não vi minhas ovelhas que estão com fome. É mesmo, senhor. Já tá bom aí, viu? Já tá bom. Tá bom, Tati? Tá bom. Já. Tá beleza demais. Esse milho é diferente daquele meu. É por isso que a gente vai fazer a semente dele. É tão jeito, é por aqui que a gente encerra esse trabalho no dia de hoje. Um grande abraço a todos que nos assistem. E no dia da Libuia nós vamos dizer o resultado. Quantos sacos de milho foi aqui, que é o tá certo? Verdade, eu digo que é 24. O senhor disse que é 22? 22. Leandro, ele é 20. Ele é 24. 24. É, o número que eu disse é... É 24. Eu 22. É. 20, 22, 24. É. Tu faz esse favor pra mim. Muito bem. É isso aí, meus queridos amigos e amigas que nos assistem pelo canal Sertão Mamoeiro. Terminamos aqui a colheita de milho de seu Olavo. A gente veio no último dia, né? Mas para nós foi uma alegria imensa estar ao lado de um homem sertanejo, batendo aquele papo legal. A gente quebrou milho, a gente carregou milho aqui com ele. Batemos aquele papo bem legal. Tem muitas coisas que não vai estar na gravação, mas a gente se sente feliz. Então agora, em breves dias, vai ser a Libuia do milho. A gente vai estar mostrando aqui no canal, se tudo der certo, né? A gente vai fazer de tudo para estar aqui com ele no dia. Vim dar uma força para ele também, eu, o Leandro, o Paulinho, trazer mais outros dois camaradas, para a gente Libuia esse milho bem ligeirinho. E, seu Olavo, muito obrigado por aceitar a gente aqui na sua roça com o senhor. Obrigado, para nós é uma alegria imensa. Então quero abraçar todos os seguidores desse canal, deixa aquele joinha. E vamos seguindo em frente pelo sertão afora, mostrando as coisas simples da nossa terra. Saudade do meu sertão, minha terra querida.